O mês de abril vem com tudo na TV Brasil. A partir de segunda, tem novos programas. Novos horários. Você ainda não está acreditando? Vou mostrar para a câmera. Mais jornalismo. Agora, os telejornais da TV Brasil são de segunda a sábado. As notícias da sua região, do Brasil e do mundo, para você ficar por dentro de tudo. Tem mais filmes, séries documentais, muito mais conhecimento. E diversão pra garotada. Abril é assim na TV Brasil, cheinho de novidade.